Olá, tudo bem? Vamos começar o nosso TJ Regional desta quinta-feira. E olha só os destaques de hoje. Escola Rui Barbosa realiza o primeiro encontro de saúde mental. Palestra para motoristas do grupo Super Norte no mês do trânsito. Esse é o nosso TJ Regional, que já está no ar. Confira agora como foi a inauguração da nova loja do Grupo Eletro Ramos, do bairro do Getate. Inaugurou na manhã de hoje a nova loja do Grupo Eletro Ramos. Populares aguardavam ansiosos pela abertura das portas para conferir de perto todas as novidades. Bem-vindos! Dona Maria Lúcia já é cliente da Eletro Ramos e claro que não poderia ficar de fora da inauguração. Ela foi conferir tudo de perto e já aproveitou para pagar os seus carnês. Já aproveitei para pagar meu carnê, eu acho que já tem uns 2 anos que eu compro aqui. Né? Já sou cliente bastante tempo e graças a Deus estou bem atendida, eles são muito generosos com as pessoas. Eu agradeço a Deus que eles sempre vendo muito mais. E o que a senhora achou desse novo espaço, dessa nova loja? Ah, muito bonito, Deus, está muito bonito. Está melhor do que lá, porque lá era muito pequeno, né? Sempre era mais apertado, mas aqui é muito bonito. Eu gostei. Para Dona Zilma, o atendimento tem feito toda a diferença. E por isso, ela está sempre de volta à loja Eletro Ramos. Eu sou cliente dele, eu amo muito eles também aqui, porque são as pessoas educadas, recebem a gente com educação e tudo. Então, para mim é um prazer ele estar crescendo mais e mais. Eu só quero que Deus prospere a vida deles, porque eles são umas pessoas de Deus, que eu sei que tem Deus com eles, né? Que a pessoa, quando tem Deus, tem fé, ele consegue tudo que quer. O proprietário da Eletro Ramos ficou emocionado na inauguração e destaca que os clientes merecem esse novo espaço. É uma emoção muito grande, né? É uma coisa única que acontece na nossa vida. Como uma festa dessa, né? Preparada com todo carinho para os nossos clientes, amigos, pessoas que nos conhecem, né? Aqui o bairro do Getate, toda Tucuruí, que nos recebeu, nos abraçou, né? Com esse projeto de nós montar essa loja, essa empresa. E a gente cair na graça do povo. E hoje a gente está aqui, graças aos nossos clientes, que com certeza nos abraçaram. Por isso nós estamos aqui nessa grande festa. A inauguração da nova Eletro Ramos foi um grande sucesso. Por isso, o gerente garante. O parcelamento pode ser feito em até 13 vezes no crediário próprio. Então, não perca tempo e venha você também aproveitar essas promoções. Muitas ofertas, muitas promoções. A loja toda está em até 13 vezes sem juros. Produtos aqui dentro da loja com desconto até de 50%. Dona de casa, por exemplo, vai comprar a panela air fry, né, que custava R$ 599, hoje ela está por R$ 299, à vista ou no cartão de crédito. A loja está com muito mais espaço, muito mais conforto e mais opções de produtos para você. É uma oportunidade única, né, da dona de casa conseguir mobiliar sua casa, comprar com um menor preço, né? A gente fez essa festa com todo carinho, a gente diminuiu o nosso lucro para que nós possamos oferecer para a dona de casa esta oportunidade de compra. Panela de pressão, R$ 49,90, então a dona de casa que está precisando aí de uma panela de pressão vai comprar hoje na promoção por R$ 49,90. O crediário é próprio e o mais facilitado da cidade. Exatamente, nosso crediário é próprio, não tem burocracia, burocracia zero, é só você trazer seu RG, CPF, seu comprovante de endereço, vim aqui 5 minutinhos, seu cadastro já está aprovado, você já está apto para fazer suas compras. A quem você quer dedicar esse momento, né, que é um novo capítulo, uma nova história que começa a ser escrita da Eletro Ramos? Ah, primeiramente, né, ao nosso Criador, Deus Todo-Poderoso, né, sem Ele a gente não estava aqui. Essa festa muito linda, segundo a minha família, que me deu muito apoio, muita força para a gente encarar esse novo desafio. E os clientes amigos que nos receberam, nos abraçaram nessa causa. A Escola Rui Barbosa realiza o primeiro encontro de saúde mental na escola.
O primeiro encontro de saúde mental na escola foi um projeto idealizado pela equipe de educadores da Escola Rui Barbosa e tem como objetivo capacitar profissionais de educação para ajudar alunos em situação de ansiedade e depressão. Bem, essa ideia ela surgiu a partir da necessidade que nós percebemos no retorno das aulas presenciais pós-pandemia, em que a gente foi percebendo uma série de transtornos de ansiedade e depressão que foram acometendo nossos alunos e também uma certa intolerância e até mesmo falta de costume de como que é estar convivendo novamente na coletividade e dentro dessa coletividade estarmos sabendo ser tolerantes e respeitosos com as diferenças entre os seres humanos. A roda de conversa tem como objetivo buscar conhecimento e saber como conduzir em cada situação. A gente percebe que nós, professores e demais profissionais da educação, nós estamos em contato com esses alunos, mas a gente tem que ter um mínimo de conhecimento, sensibilidade, para nós percebermos algumas vulnerabilidades e riscos que esses alunos estão nos passando e que possam terminar se tornando atos de violência, como é o que nós estamos percebendo mais recentemente. A pandemia, por si só, já foi um fato muito preocupante, né? E agora, mais recentemente, esses atos de violência que os alunos estão cometendo dentro das escolas, justamente devido a essa falta de tolerância que eles não estão mais acostumados a viver em coletividade. Só que, para isso, a gente também precisa se tratar. O próprio professor, ele precisa ter um mínimo de autopercepção e de autocuidado, porque como é que a gente vai cuidar do outro se a gente não se cuidar? O psiquiatra Geraldo Salles foi um dos convidados e palestrantes. Ele fala sobre a importância desse tipo de iniciativa e diz que chegou a sonhar com o educador Paulo Freire. Eu sonhei o tempo todo com Paulo Freire, o educador Paulo Freire, né? E eu digo, pô, mas o que tem a ver? Acordei de manhã e disse, o que tem a ver com Paulo Freire? Né? Por que eu não sonhei com Freud, já que falar de saúde mental? Né? E aí depois eu me lembrei do livro Pedagogia da Autonomia, onde ele fala da incompletude, onde ele fala do homem incompleto. Né? Somos esse inacabado, esse homem inacabado. E que a gente acredita que a gente, nessa enxurrada de informações que a gente vem tendo, nesse mundo maravilhoso, mas preocupante, esse mundo globalizado de tanta informação, informações na mídia, né, até que ponto isso, essa enxurrada de informação não nos leva a uma autossabotagem. Né? A gente vê muito nas redes sociais falando de síndrome do impostor, né, dessa autossabotagem. E Paulo Freire, nesse livro da Pedagogia da Autonomia, ele fala de que isso não deixa de ser um risco, não deixa de levar a um doença psíquico, ansiedade, medo. E a gente tem que lembrar também que a gente está vivendo uma sociedade do cansaço, de cansaço, principalmente pós-pandemia. Né? Esses profissionais, aí incluo também os profissionais da saúde, né? nesse ritmo de trabalho, né? De alguns não se preocupando com a qualidade de vida, não se preocupando com a sua alimentação, com a sua saúde. Atividade física, com a sua saúde mental, física e mental, né? E a gente está vendo nos espaços de saúde os desabafos, os adoecimentos em relação, que está se falando muito hoje, da síndrome de burnout, dessa fadiga, né? dessa tempestade física e psicológica. Então, eu também quero, já que eu sonhei com Paulo Freire, vou estar aqui com a maioria de professores, eu quero que eles me ajudem a entender o porquê desse meu sonho nessa madrugada. O psicólogo Rafael Salles destaca que é cada vez mais necessário que educadores procurem este tipo de apoio, levando em consideração vários fatores, entre eles a violência nas escolas.
A escalada da violência nas escolas desde o início do ano só tem aumentado, né? E eu, enquanto funcionário da Fundação para a Paz, tenho notado isso nos atendimentos que a gente faz no dia a dia na Fundação. A Fundação tem ido nas escolas, inclusive semana passada estávamos aqui no Colégio Rui Barbosa conversando com os alunos sobre o tema do bullying, que é um dos indícios, né, um dos indícios também que a gente observa nesses casos de violência, em que depois se transforma em algo muito mais grave. E a gente vem fazendo essa prevenção, porque nada melhor do que falar sobre o tema para a gente prevenir. Então, é algo preocupante, é algo que nós precisamos conversar não só com os alunos, mas também com os professores, que é o momento que nós estamos fazendo aqui hoje, porque assim como os alunos se veem um pouco sem saber o que fazer, os professores também, penso eu, né, se veem dessa forma. Como lidar com as demandas psicoemocionais que aparecem nas escolas? Para onde que eu encaminho esse aluno? Onde denunciar? Então, nós da Fundação para a Paz, a gente tem feito essas falas, né, juntamente com a Delegacia da Criança e do Adolescente, para informar realmente essas pessoas, esses jovens, em que tem canais de denúncia onde você pode fazer, né, aquele relato sobre a violência física ou sobre a violência psicológica que você está sofrendo, né, para que, além da escuta, também haja o amparo, né, em relação à lei. O professor Marleno Menezes também esteve presente no evento e fez uma encenação para mostrar como age uma pessoa com transtornos mentais. São pessoas andando e falando, mas não consigo perceber. A gente que trabalha com público, com a área de linguagens, a gente não só lê, a gente vive o que a gente faz. O que eu fiz aí foi apenas tentar entrar no mundo de uma pessoa que tem transtornos mentais, né? E aí todo aquele mundo atormentado de vozes incitando ela a se matar, a esquecer dela mesma. Então, isso é muito importante, porque isso é educação. E a escola é o maior meio social onde todos procuram, recebe todos com suas diversidades e diferenças. E nós temos que, de alguma forma, saber lidar com essa questão. E como a gente trabalha com adolescentes, né, ensino médio, a gente percebe que os adolescentes, eles, no geral, eles são muito fracos emocionalmente. Então, a gente tem que buscar alguma forma de se vitalizar para poder passar algumas orientações para eles numa discussão, para torná-los mais fortes e menos vulneráveis às emoções da vida, às emoções do trauma, às emoções de um convite que não vai dar em nada, às emoções de ser contrariado, porque a gente precisa muito disso. Isso é saúde mental. Nós temos que estar bem conosco, porque a violência vermelha, o nome do texto era Cidade Vermelha, sangue, né? Para a gente, a violência vermelha, ela só aparece se houver a violência branca. Aqui, a vontade, a raiva, o trauma. Se não houver isso, ninguém parte para a violência vermelha. Entendeu? É essa a nossa dica, a nossa mensagem da escola. Final de semana chegando com muito futebol organizado pela Liga Esportiva e Federação Paraense de Futebol. Ainda dá tempo de garantir os ingredientes que vão impressionar a sua mãe e a mãe das suas clientes. No Dia das Mães, no Mix Mateus, você só leva produtos de qualidade com muitas opções de escolha no precinho que você adora e não pode perder de jeito nenhum. Aproveite as super ofertas exclusivas do Dia das Mães em todos os setores, como de pescados, hortifruti, açougue e muito mais, para você economizar de verdade e levar tudo o que você precisa para a sua casa e negócio. O Mix Mateus selecionou as ofertas com muito carinho para tornar este momento ainda mais especial. Então, confira o seu estoque e dispensa. Veja o que ainda está faltando para fazer suas receitas e venha agora aproveitar o Dia das Mães no Mix Mateus com ofertas especiais. Dia das Mães no Mix Mateus, somos um só coração. A Companhia de Trânsito de Tucuruí realiza palestra para motoristas do Grupo Supernorte.
Motoristas e parte dos colaboradores do Grupo Supernorte receberam a visita da equipe da Companhia de Trânsito de Tucuruí. O intuito é poder reforçar os compromissos da equipe em buscar um trânsito cada vez melhor para todos. Preocupados, né? Uma vez que nós temos uma distribuidora que faz parte do grupo e a gente resolveu aí, através da área de segurança do trabalho, fazer esse trabalho voltado especificamente para cuidar da nossa direção. Porque os nossos motoristas, eles têm as suas famílias, né? E eles têm os seus compromissos profissionais. Então, cuidar disso de uma maneira saudável, é necessário que a gente tenha as orientações daqueles que são especialistas no assunto, né? Então, recebemos aqui hoje a visita do pessoal da CTTUC, o nosso querido Vavá, que veio aqui trazer essas orientações junto com a sua equipe, alertando os nossos colaboradores para os cuidados que é necessário ter quando da direção, seja de moto, seja enquanto pedestre, seja enquanto dirigindo o caminhão, como uma forma de garantir realmente que os nossos colaboradores eles possam cumprir a sua tarefa, mas voltar para casa saudável realmente. Para a gerente de desenvolvimento humano, a palestra foi muito importante. Ela destaca que é sempre muito valioso vivenciar esses momentos. Em geral, nós precisamos, né, de informações e principalmente aquelas informações que são verídicas, que são reais, que são fatos do dia a dia, que acontecem e que por vezes a gente sempre pensa que nunca vai acontecer com a gente, né? Então, falar de uma direção defensiva, por exemplo, é você pensar na prevenção. É pensar que eu posso fazer, o que eu posso fazer para evitar que isso aconteça. Então, o simples fato de usar o capacete, por exemplo, na cabeça e não no cotovelo, já ajuda. E essa orientação, ela é básica, é essencial, mas por vezes ela acaba sendo esquecida. Então, é reforçar realmente o papel, né, enquanto colaborador, de cuidar da sua vida realmente. Arlon diz que esse tipo de iniciativa é extremamente valioso e que seria muito importante que todas as empresas também fizessem. Eu acho muito importante esse tipo de evento pelo fato de que nossos motoristas, né, precisam de um acompanhamento e a gente aqui no Supernorte tem esse acompanhamento com os motoristas e que todos os dias a gente está na rua, a gente está na ativa. Então, é muito importante esse tipo de evento. Poucas vezes eu vi esse evento em outras empresas e quero parabenizar o Supernorte pela iniciativa e agradecer ao Vavá por ter vindo aqui com a gente e dado essa palestra e foi muito importante para que eles possam sair na rua e já sair com um pouco mais de conhecimento. O diretor da Companhia de Trânsito, Sandoval Filho, diz que o convite foi aceito com muito carinho e que é uma enorme satisfação poder realizar este tipo de ação nas empresas. Fomos convidados aqui pelo setor de segurança da Supernorte e também da sua gerência para que nós viéssemos aqui, através do nosso Departamento de Educação para o Trânsito, fazer uma palestra para eles sobre a questão de segurança, sobre a questão de uso dos EPIs, para que diminua as ocorrências de acidente de trânsito, tanto com os seus colaboradores quanto também com os pedestres. E nós estamos aqui, né, fizemos uma palestra muito proveitosa para que passando algumas orientações para a mudança de comportamento e o modo de dirigir mais seguro para os colaboradores aqui do Grupo Supernorte. O diretor ressalta que é importante que todos nós possamos estar cada vez mais atentos às regras e os cuidados no trânsito. Independentemente de você estar trabalhando ou não, fazer parte dessa equipe, você participa do trânsito e você tem que levar sua responsabilidade também para outras pessoas. Então, o treinamento que foi feito aqui com esses colaboradores foi para que eles pudessem entender a questão das leis, a questão do Código de Trânsito Brasileiro e eles reagirem e para a mudança de comportamento para que melhore a circulação na nossa cidade. Então, vamos entrar no Maio Amarelo, que é o Maio de Prevenção contra Acidente de Trânsito. E nós estamos abertos para qualquer empresa que nos solicitar, que a gente vai lá, faz todo um trabalho de orientação para que melhore essa circulação dos seus colaboradores, dos seus funcionários, para que não haja baixa no departamento médico da empresa. Assim nós vamos encerrando a edição de hoje do nosso TJ Regional, agradecendo a você, o carinho e a audiência e a toda a nossa equipe pelo maravilhoso trabalho no dia de hoje. Amanhã é a Fernanda, eu volto na segunda-feira, se o Altíssimo assim nos permitir. Até lá!